Mãe é processada após batizar o filho sem comunicar o pai. Ao menos 500 padarias em São Paulo decidem deixar de vender cigarros. E ainda vamos falar sobre o autismo, que atinge até 70 milhões de pessoas no mundo todo. E sobre uma lei que pretende aumentar de 5 para 8 semanas a licença paternidade. Esses e outros assuntos agora no Redação Novo Tempo. Olá, tudo bem com você? Começa aqui o nosso Redação Novo Tempo. Muito obrigado pela sua audiência, obrigado mais uma vez pela sua companhia. O programa hoje é um daqueles bem especiais. André Leite não tá com a gente. Tadinho. Por isso que é especial, hein? Por isso que é especial. É porque assim, ele ficou me zoando na semana passada porque eu não tava, né? É incrível. Essas pessoas pensam que a gente não assiste, né? Quando a gente falta o programa, mas eu vi, viu, André Leite? Mas eu não sei se foi o Leite ou se foi a produção. Não, então, é o seguinte. Ficou assim, uma dúvida. O Leite culpou a produção, mas a produção disse que foi o Leite. Eu acho que os dois em comum acordo fizeram isso. Mas o que importa é que temos aqui hoje Luiz e Maiana mais uma vez. Olá, seja bem-vinda. Muito obrigada. Com toda a sua baianitude, que depois eu até quero falar sobre baianitude. Opa, vamos. Gabriela tá de volta desde a semana passada. Obrigado, sim, Gabi. Por nada, sempre aqui à disposição. E o Murilo de volta com a gente. Tamo obrigado, juntos. Murilo. De novo, mais uma vez. Muito legal sempre ter vocês com a gente. Por que eu falei de baianitude? Caravana Novo Tempo, nessa última semana, esteve em Salvador, Bahia. Luiz ficou morrendo de inveja. Cara, ela ficou. O pior é que eu fui na igreja dela e eu não sabia, só fiquei sabendo quando eu cheguei lá. Uhum. Aí mandei um áudio pra ela no WhatsApp, Luiz, eu tô na tua igreja, quase morreu. Quase morri. Ela não mandou você trazer nada da casa da mãe dela. Pior que não. Uma comidinha de mamãe. É porque a caravana, como foi todo mundo, assim, eu mandei várias mensagens pra várias pessoas, né? Você traz isso, você traz então nem precisou que eu trouxesse nada. Precisou. Já tinha mala sobrando. Obrigado. Mas ó, deixa eu mandar um abraço super especial pro pastor Emerson. Ele é pastor da Igreja Adventista Sétimo Dia de Pituba. Isso. A igreja que eu passei por lá, uma igreja incrível. Um abraço para todos os irmãos da Igreja Adventista de Pituba que estiverem assistindo a gente aqui. Pro Roosevelt, que acompanhou a gente em todo o trajeto na caravana, levando todos os apresentadores para todo lugar. Um querido, tinha água, refrigerante, suco. A gente pensava, ele arrumava pra gente. E o Elbert, que é um irmão, você não sabe. 4 da manhã. Eu tinha que sair do hotel para pegar um voo, só eu. Os outros eram num horário mais tarde. Pois ele não foi me levar no aeroporto, não me deixou pegar Uber? Não, olha gente. Só. Isso é que é gente, entendeu? Olha, não, de verdade. Os baianos, em especial soteropolitano, me desculpe aqui, amores, mas deixa eu defender aqui o meu time. Tem esse acolhimento. Tem mesmo. Essa são cara especiais de isso aí, mesmo. É, Nordeste como um todo, tá de parabéns. É. Porque a receptividade, ó. E olha que eles fazem isso com toda a alegria. Quando eu frequentava lá a igreja também, que a gente fazia algumas programações e tal, era muito legal. E a gente fazia assim com muita alegria, a gente chegar lá e receber as pessoas, é muito bom isso. E eu fico feliz que você tenha sido bem recebido muito, lá. Muito. E eu ainda falei pro pessoal lá, falei, olha, pessoal baiano, muito legal, tira o chapéu mesmo. A gente de São Paulo às vezes é mais fechado e tal. Não porque, sei lá, a gente tá pretendendo, né, ser antipático e tal, mas eu acho que é a cultura. Sim. O baiano te abraça. Até o calor, assim, né? É. O lugar já te abraça mesmo. Eu sou fã também da Bahia, também. Passei minha lua de mel lá. E... Por isso que temos dois baianos, principalmente Feira de Santana, né? Se Salvador já é assim, imagine Feira de Santana. Imagine Feira. Um abraço pra todos os baianos, viu? Enfim. É, olha, vamos lá interagir com a gente nas nossas redes sociais. Gabi, quais são nossas redes sociais? Avisa todo o povo aí. facebook.com/ntjornalismo. No Instagram você encontra a gente com @ntjornalismo e também tem o nosso site novotempo.com/jornalismo. Não só a redação, mas todos os programas feitos pelo jornalismo estão lá. Tá contratado, hein, Gabriela Fontini? Gabi, vamos começar com o teu destaque e a gente vai falar sobre essa história de cigarros nas padarias. Que mudança a gente teve? Pois é, a gente teve, assim, várias padarias de São Paulo, né, cerca de 500, 600 padarias, num mundo ali de 6 mil cadastradas, geralmente, estão resolvendo não vender mais cigarros por dois motivos. O primeiro, assalto, que o cigarro acaba sendo ali o primeiro produto que o ladrão quer levar, pega caixas e caixas para depois
passar para frente, revender, enfim. E também, outra questão, que é o lucro. Eles estão reclamando que a margem de lucro é muito pequena. É, a maioria, na verdade, das padarias, elas se enquadram no Simples Nacional, né, no meio de tributação. Que isso faz com que a margem de lucro delas do cigarro seja quase 7%, 6,9%. E com essa tributação, elas pagam de 4,5% a 7,8% de faturamento. Então, uma padaria que o sindicato, né, que representa a categoria, deu dois exemplos ali. Uma padaria que lucra, que tem, como é que chama? É, a margem de lucro de R$ 180 mil reais por mês, até que não paga para vender cigarro. Tem uma pequena margem de lucro. Agora, aquela que recebe mais de 360 mil por mês, chega a pagar para vender cigarro. Aí não tem, não é interesse, não, né? Não é interesse. Então, eles não têm mais interesse comercial de vender o cigarro, por quê? A tributação é muito alta e, além disso, isso se a pessoa paga em dinheiro, porque se a pessoa paga em cartão de débito, tem mais piorou, um acréscimo, né, de 1,5%, se for no cartão de crédito, 3% do faturamento. Então, assim, realmente não está compensando. Agora, Gabi... Isso é ótimo. Isso é muito bom. Comemoramos, aplaudimos. Porque, gente, não é triste quando você está na fila da padaria e você vê alguém pedindo um cigarro? Eu fico triste. E aí a pessoa pega, olha, a pessoa passa batido por aquela propaganda tenebrosa que tem atrás, né, falando dos riscos do cigarro, e aquilo não é propaganda enganosa, aquilo é verdade. Agora, você trouxe todos os valores de como não é vantajoso para uma padaria vender cigarro. Ou ela vai ter uma margem de lucro muito pequena, ou ela vai pagar para vender, como você trouxe. Agora, imagina o consumidor final que paga uma fortuna para trazer doença para o organismo, né? Uma fortuna. A gente vê aí, são várias marcas, né, que são vendidas. A mais cara, acho que custa R$10 o maço. Ou seja, se a pessoa fuma um maço de cigarro por dia, gasta R$10 por dia, fazendo a conta ali do ano, que é uma conta fácil de fazer, R$3.365 em cigarro a pessoa gasta. E não percebe, porque vai aquele pouquinho por dia, e além de gastar, né, o dinheiro está ali gastando sua saúde, o que vai ser bem difícil para recuperar depois, porque o prejuízo que o cigarro faz ao organismo a gente já conhece. Murilo. Aliás, todo mundo conhece, né? Você que é nosso especialista em finanças. Murilo... E é médico também. Ah, bom, é médico também, Mas isso é brincadeira. Agora, finanças é verdade. Murilo, eu pego dicas aqui, ó, sobre milhas de viagens. Bato um fio pro Murilo e ele me explica tudo. Seguinte, é bom pro bolso, mas assim, eu digo, essa decisão, ela influencia diretamente na saúde, porque claro, se você observar, a proibição foi em padarias, não é isso? Isso. Se você observar, tem muita gente que consome o café, a cafeína, e em seguida acende um cigarro. E já saíram pesquisas dizendo que a nicotina com a cafeína causa um estrago absurdo na saúde da pessoa. A junção das duas coisas. Pode observar que a pessoa que ela tem um costume de fumar, sempre após o cigarro, sim, ela quer um cafezinho. É. Está provado que isso aí já matou muita gente, essa mistura perigosa aí. Então, isso que eu digo, reflete diretamente na saúde da pessoa e financeiramente no bolso, né? Imagine, você faz o cálculo como esse valor que a Gabi acabou de falar aqui. A pessoa, ela para de comprar, claro, ela tem que parar na padaria e também tem que parar em outros lugares, né? Sim. Para isso claro, de fato ter efeito. Mas o dinheiro que você não gasta mais em cigarro, você pode estar fazendo outras coisas, outros benefícios para a saúde. E essa história de fumar um maço de cigarro por dia não é uma coisa tão difícil, né? Muita gente que é fumante, é mais ou menos por aí que vai. Daí para mais, geralmente. Daí para mais. Né? E pensa, numa casa onde tem um fumante, geralmente ele não está fumando sozinho, né? Sim, geralmente, às vezes Não, mas e às vezes é o casal que fuma. Ah, tá. Então aí já vão lá duas caixas por dia na casa. Vai fazendo essa conta, já são aí 6 mil e poucos reais. E tem aquela questão de você não só afetar a sua própria saúde, como das outras pessoas que estão à sua volta. Os fumantes passivos. Teve uma coisa interessante também, que um dos clientes de uma padaria da Zona Sul de São Paulo, o dono da padaria comentou que de 10, 7 clientes elogiaram a medida. Então, isso também demonstra uma coisa positiva. Cigarro tá meio fora de moda, né, pessoal? Já esteve na moda, né? Já esteve muito na moda. Inclusive, a indústria de publicidade já não existe mais, né, em relação ao cigarro. Mais. E acho que o cerco está cada vez se fechando mais para esse tipo de produto, né? Logo, logo a gente vai conseguir vetar e fazer com que realmente não seja mais comercializado. É. Mas a gente fez aqui um outro cálculo também, Wagner, sobre um maço de cigarro por dia ali, quanto que daria? 3.360 no ano,
que a pessoa fuma. E às vezes a gente não para para pensar nesse montante, né? A pessoa que gasta isso por dia acha que é pouco, mas aí não faz a conta do ano todo. E a gente fica pensando aqui, eu pesquisei rapidamente num site de agência de viagem, dá para a pessoa fazer um pacote com passagem aérea e hospedagem de 5 dias em Paris por R$ 2.236, ou seja, e ainda sobra aí 1.400 e poucos reais para a pessoa gastar na viagem. A pessoa que nunca imaginou que pudesse ir para Paris, porque está lá com cheque especial estourado, com cartão de crédito devendo, cheio de dívida. Não, ela consegue viajar e ainda quitar as dívidas dela. Uhum. E também para Las Vegas. Saúde, né? Saúde ainda. Saúde, que é o mais importante. Sem ficar tossindo lá no... Tosse em Paris. Tosse em Paris. Mas não pelo cigarro. Gente, eu fico pensando. Eu tenho muitos parentes que fumam, eu sou a única da igreja, né, na minha família. E uma viagem de avião assim, por exemplo, tem gente da minha família que não conseguiria fazer. Porque não consegue ficar o tempo da viagem sem fumar. É, com certeza. Porque é proibido fumar em voos, né? Há muitos anos já, mas antigamente não era. Pensa, você dentro de um voo ou dentro de um ônibus, claro, alguém fumando do seu lado. E a Gabi está falando aqui desse valor todo para uma viagem internacional. Você está falando, eu não tenho plano de fazer uma viagem internacional. Quanto é que, de repente, está o seu saldo negativo na sua conta? Quanto é que você está devendo no seu cartão de crédito? Já pensou entrando esse dinheiro no final do ano, você quitando todas as suas dívidas? E como o Murilo disse, com saúde ainda por cima, sem gastar na farmácia, poxa, Faz toda a diferença, né? Vale a pena. E a gente está falando sobre saúde, ainda com economia, e aí a gente vai falar de uma pauta aqui com a Luísa que envolve esse assunto de dinheiro. Sim. A gente já discutiu várias vezes aqui no Redação sobre essa história dos aplicativos de transporte, né, Luísa? E agora a gente vai falar, inclusive, sobre esses aplicativos e a empregabilidade. Sim. Com essa questão das altas taxas de desemprego, as pessoas foram criando alternativas, né? E uma dessas alternativas foi a inscrição em aplicativos de transporte, de caronas coletivas, como a gente sabe aí, o 99, Uber. Então, muita gente que foi demitido recorreu a esse tipo de atividade para poder agregar renda, substituir aquele salário. E isso foi uma coisa interessante porque esse setor foi um setor que cresceu. Assim, cresceu no sentido de que foi um setor que possibilitou um número maior de postos de trabalho. Apesar de que não é um posto de trabalho com carteira assinada, infelizmente, é uma questão ainda de trabalho informal. O motorista desse tipo de veículo, né, que presta esse serviço, ele não tem o registro em carteira, não tem essa questão do INSS, enfim, né, todos os direitos trabalhistas. Mas foi uma oportunidade, esses aplicativos, da pessoa voltar a ter uma renda, exatamente. E principalmente agora, né, com essa questão da taxa de desemprego que tem aumentado. A gente até comentou na semana passada das filas, né, quilométricas, teve a fila no Anhangabaú, aqui em São Paulo, várias pessoas buscando emprego, aumentou o número de vagas disponível, só que o que acontece é que ainda a gente tem uma taxa de desemprego alta. O IBGE faz sempre uma pesquisa, né? É uma pesquisa contínua, ele faz pelo trimestre, mas ele faz também a cada 3 meses, por exemplo, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, é uma pesquisa contínua que eles chamam. Então, se a gente for fazer o comparativo com os 3 primeiros meses desse ano e os 3 primeiros meses do ano passado, a taxa de desemprego meio que permaneceu estável. Mas se a gente, esse mesmo período referente ao ano passado, mas comparado ao trimestre anterior, que foi outubro, novembro e dezembro, houve um aumento no número de desempregados. Então, apesar desse número de vagas, ainda tem muita gente desempregada, ainda tem muita gente que vai recorrer e tem recorrido a esses aplicativos e a outras modalidades de emprego para poder ter uma renda, mas a gente espera, né? A gente sempre tem essa mensagem otimista aqui no Redação e realmente a gente tem que ser otimista. E os dados, graças a Deus, têm nos dado essa esperança de que as coisas vão melhorar. Então, a expectativa é de que esses números de postos de trabalho aumentem, que haja mais vagas e que as pessoas voltem ao mercado de trabalho, girando a economia, consumindo mais, e assim o Brasil vai... Vai para frente. Aliás, falando sobre essa fila enorme de desemprego, a gente vai falar de uma mãe agora, né, Murilo, que eu espero que não esteja nessa fila de desempregados, porque ela vai ter que desembolsar aí um dinheiro, porque ela batizou a criança sem avisar o pai, é isso? É uma situação muito inusitada, né? Aconteceu no Distrito Federal. E a mãe, como você falou, a mãe decidiu batizar a criança e não avisou o pai. O pai meio que se sentiu ofendido e imagine, o marido botar a mulher na justiça. Eu acho isso já para início de conversa, já é um absurdo, né? E o pior de tudo, a justiça deu causa ganha para o pai.
Então, e eles vão continuar casados, será? E essa, então, cara... essa é a grande pergunta, né? Dificilmente, né? Houve uma crise ali, né, agora. Então, o que complica é isso. A justiça falou que a mãe deve dar para o pai R$5.000 de indenização. E o pai está meio que batendo na porta da justiça de novo, falando, não, mas foi um dano psicológico para a minha cabeça isso. Eu não aguento, meu filho foi batizado sem o meu consentimento e quer aumentar para 10 mil. Aí eu pergunto, isso é por dinheiro ou realmente ele está afetado pelo batismo do filho, entendeu? Imagino que os dois sejam de igrejas diferentes, né? Para um, assim, se ofender com o outro. Pelo menos crenças diferentes eles têm, né? Porque o batismo é uma decisão tão bonita que é preciso tomar... em conjunto essa decisão, claro. Né? Claro, a pessoa que vai sofrer ali aquela mudança de vida que precisa ter o discernimento, que muitas vezes não tem, algumas igrejas batizam criança, outras não, mas é engraçado isso mesmo, porque é um negócio tão, tão bonito, como é que o pai não fica sabendo, como é que a mãe não avisa o pai sobre essa decisão? Claro, né? E já entra outra questão, né? Entra a questão de diálogo, né? Eu acho que se por mais que a mãe decidiu batizar o filho sem falar, criou-se essa situação desagradável, mas tudo tem um diálogo, entendeu? Não precisa apelar para a justiça. Mas você vê que não está lidando com o desconhecido. E você vê que o diálogo não está acontecendo em vários sentidos, né? Porque houve um acontecimento importante na vida do filho, que o pai não foi comunicado, não estava sabendo. Existe aí uma situação em que o pai quer tirar dinheiro da mãe, então essas finanças não estão sendo trabalhadas de forma conjunta em casa, né? Porque senão... o pai não estaria tirando um dinheiro, né, o esposo não estaria tirando um dinheiro do bolso da mãe, essas finanças estão completamente divididas. Sei lá, alguma coisa estranha está acontecendo aí, né? Eu acho que você levar no âmbito da justiça uma situação como essa, a gente pode pensar na possibilidade até de uma intolerância religiosa, né? Porque eu sou de uma denominação, você é de outra, então para te punir porque você está levando o meu filho para uma outra igreja, eu vou te processar. A chegar a esse ponto, sabe? Então, a gente tem que pensar nisso aí. E a gente se questiona, né? Que religião é essa também? Sim, né? Sim. Que cada um ali vive para poder fazer esse circo na vida da criança, porque está sendo complicado. Gente, essa semana a gente passou pelo 1º de abril. Foi que dia da semana, 1º de abril? Segunda-feira. Segunda? Não sei, parece que perdeu um pouco aquela história de contar mentira no 1º de abril, né? Não sei se é porque eu já saí da escola, e na escola era muito comum. É bem isso. Mas perdeu um pouco a força, né? Ou é a nossa idade que, será que... Ah, olha, eu não notei. Ninguém veio fazer piadinha comigo. Comigo também não. Eu acho que a piada passa agora mais para a questão do marketing mesmo. E eu vi muitas empresas fazendo certas brincadeiras. Vi algumas entrevistas e alguns programas internacionais de atrizes que foram entrevistadas, brincaram com o apresentador. Mas para mim, acho que perdeu mais. E também para o nosso meio em si, né? O meio cristão, o meio assim, não brinca muito não com brinca essa questão com da mentira, né? Agora, que a gente vive um período onde nunca antes na história deste mundo a gente viu tanta mentira por causa das fake news, é verdade, né? Nunca se teve tanta mentira. Então é o seguinte, nossa produção preparou aqui um momento. Ai, meu Deus. Eu tenho... Opa, caiu aqui no fundo. Tem uma plaquinha pra você. Uma plaquinha pra Gabi. Vê se eu consigo pegar a sua aqui, porque ela no fundo do baú aqui. Ah, peguei. Eu vou dizer aqui... Passa ali pra ele, Gabi, por favor. Eu vou dizer aqui notícias que circularam. Ótimo. E aí tem notícias que são verdadeiras e tem notícias que são fake news. Então, verdinho, se você acha que é verdade... Luiz, pra você não ver. Vermelhinho, se você acha que é fake news, tá bom? Fazer o teste do 1º de abril aqui. Primeira notícia. Mulher é presa após latir para cão policial nos Estados Unidos. Ah, não vai, né? Não cola, né? Se bem que dos Estados Unidos... Para tudo, Luizinho, né? Bora de esperar os outros e responde na hora, a minha filha. Aí. Você acha que é verdade? Oh, tem que balancear, né? Vai ficar todo mundo junto. Cara, é verdade. É por isso que eu falei, Estados Unidos, eu espero de tudo, né? Como assim? A mulher latiu? Que história é essa? Vou ganhar sorvete no final do programa. Vai. Betina, quem lembra da Betina? Eu não a nossa apresentadora aqui, Betina, é a Betina lá dos investimentos. Murilo segue, ele é todo dos investimentos. Ó, Betina investiu durante 3 anos R$1.520 e hoje tem patrimônio de R$1.042.000. Não, aí essa pergunta aí depende, né? Depende do quê? Ela investiu mesmo? Não, o que saiu na questão aí, na propaganda a notícia que ela fez, inclusive, era essa. Betina investiu durante 3 anos R$1.520 e hoje ela tem um patrimônio de R$1.042.000. Então... Eu vou colocar vermelho, tá?
Eu vou colocar vermelho, inclusive esta semana o PROCON já notificou a Empíricos, porque não foi bem assim. Foi erro de interpretação é das pessoas. É que ela recebeu vários apoios financeiros. Antes da polêmica crescer. O que a produção disse aqui, ó. Produção é o seguinte, nunca sabe de nada. Ela investiu durante três anos R$1.520. Não, é realmente mentira. O que aconteceu? O que a produção disse? Ela começou investindo R$1.500, mas ao longo dos três anos ela foi investindo outros valores. Sim. E não só esses 1.500. Economia brasileira deve crescer 2,9% esse ano. Banana split. Posso perguntar? Oi. Pode. Gente, a produção falou que é mentira. Nossa, todo mundo errou. Claro que é mentira. Essa previsão foi feita ano passado, mas já mudou. Agora é 1,9, não mais 2,9. Mas você não colocou o período da manchete. Não vem querer criticar não, minha... Não, vem não. Não vem querer criticar não, minha problema aqui na produção mais sorvete, do Redação. Não quero quero banana split. Cantora Roberta Miranda... Nossa, gente, verdade. Continua aí, que a gente não sabe agora, só você sabe. Cantora Roberta Miranda... Quando você nunca pensa que você vai dizer esse nome na Novo Tempo. Cantora Roberta Miranda realiza festa de aniversário para cachorro dela. Ah, é claro. Todo mundo que não faz aniversário do Doguinho. Não tem com que gastar o dinheiro, gasta com... Todo mundo marca ponto, verdade. Claro. Última. Município de Minas Gerais tem lei que reserva a área de aeroporto para o pouso de discos voadores. Como que é, Nina? É que a NAC não ia aprovar um absurdo desse. Eu não tinha lido antes, aí eu mesmo me surpreendo com a notícia. A NAC não ia aprovar um absurdo desse, não é possível. Ó, município de Minas Gerais tem uma lei... que reserva uma área do aeroporto para o pouso de discos voadores. Não sei se essa lei foi aprovada. Mas pode ser Varginha. Luiz, bota no meio, assim, pra depois ela... Você acha que é verdade? Ah, eu vou. Murilo também? É, Gabi, eu acho não. Que não. Gente, é verdade. É Barra da Garça, Minas Gerais, não é Varginha, mas é Barra da Garça. A lei existe desde 95 e conta com 5 hectares pra OVNIs. Pousaram quantos aí? É, isso que eu ia perguntar. Nenhum. Não, me disseram que seu carro tá lá. Só se for o disco voador da Xuxa que tá lá. O dia 2 de abril foi celebrado como o dia da conscientização do... Autismo. Essa eu autismo. Sei. Essa eu sei porque o Realidade em Pauta fez um programa sobre isso. Mas vai voltar, né? Exatamente. Dia da conscientização do autismo, uma data importante e que levanta diversos debates sobre o modo como a sociedade lida com pessoas que têm algum tipo de deficiência. É sobre isso que a gente discute logo depois do intervalo. Não saia daí.